Não tô gravando mais um vídeo sobre surfers. Eu vou começar com uma caixa, né? Spray. Daqui a pouco eu vou conseguir esse meu bonequinho com outra. Pô, meu cone. Gostei dessa musiquinha. Morri. De novo em outra partida. Opa. Que coisa ruim. Vou ter que levar ele. Morri em 200 segundos. Muito assim. Já perdi. Eu tô 3. Já perdi. Eu achei que fiz. Mas eu já perdi muito. Mas eu não vi, né? Eu morri de novo. Eu vou jogar mais essa partida e daí eu vou jogar uma partida normal e levar um pouquinho de no coin. Opa, é bravo, a burlada. Já perdi. Tá, agora eu vou pegar 2 partidas normal. Daí depois eu vou jogar mais uma vez. Não, calma. Mas eu comecei a jogar na próxima, que é muito bom, né? Essa é mais curta. Né? Como? Tô até ficando em silêncio, porque o pai é bravo. Eu morri a primeira, só falta uma partidinha.
Mais uma partida. Ai, eu já completei uma sazonal. Eu quero tentar construir mais skins. Acho que essa é a sazonal. Ela acaba fusão, né? Acaba fusão só não tem... Não. Eu morri. Sim, eu morri. Não, quando no... Depois eu quero fazer sazonal. Eu não morri não. Vamos ver se é sazonal. 2 coins só. 4.000 moedas. Deixa eu ver. De York, de Nova York. Tudo colorido. Eu vou querer comprar o robotinho. Vou continuar, hein? Vou comer muito difícil. Eu já morri. Tá tudo tão ruim. Eu não morro não. Eu não morro não, mano. Ai, não, pedra de diabo. Ah, não é Cacum, não. É Cancún. Eu quero conseguir 1000 metros de denovo coin. Eu disse que eu quero quanto eu vou meio que... Eu não tinha nem 1000 metros, né? Vou pra caixa. Eu tive 1000 metros!
Mas eu não peguei nada, não. Eu peguei uma moeda. Prancha, eu ia gastar prancha. Mas eu não precisei. Bom, deixa eu ver só mais essa partida pra jogar pra criança, jogar um pouquinho sobre isso. Depois eu vou jogar bloco e frutos pra vocês. Tirando mais uma fruta aí, upando até 90. Só pra finalizar, mais um coin. E... né? Pra finalizar com chave de ouro, eu quero chegar até 1000 metros. 1000 coins. Não cheguei nisso não. Mas é alguma coisa. Acabou o vídeo. Tchau pra vocês, seus cabras safados. Tchau, meus manos. Obrigado.